Iniciamos nossa jornada com Gon, que fala com Jin ao telefone e informa seu pai que ele não consegue extrair mais nenhuma aura. Jin responde a isso dizendo que embora sua aura ainda provavelmente esteja saindo, ele simplesmente não consegue mais ver. O que significa que Gon agora havia voltado ao normal e em seguida afirma que deveria estar grato, pois tudo o que aconteceu com ele, ele poderia ter perdido muito mais do que a capacidade de ver a sua aura. Ele então aconselha Gon a aproveitar esta oportunidade e procurar algo. Basicamente, isto tem a ver com a cura de Nanika e o pedido feito por Kirua, a sua irmã. Kirua não pediu somente para curar Gon, ele disse especificamente que queria que Gon voltasse ao normal. Isto foi mais literal do que se imagina. O normal no mundo dos caçadores são as pessoas que não utilizam o Nen. Então esta cena pode reforçar que os poros de Gon estão se fechando e ele não consegue utilizar o Nen por voltar a ser uma pessoa comum. Porém, como Jin reforça, este é o momento para ele descobrir se algo irá despertar seu espírito caçador novamente e quem sabe voltar a utilizar o seu Nen, já que a sua jornada sempre foi em direção a encontrar o seu pai e ela estava concluída. Ele queria encontrar Jin e assim o fez. Para Gon voltar, um novo chamado de aventura deve encontrar. Após isso, Gon segue o conselho de seu pai e volta para a Ilha da Baleia, reunindo-se com Mito-san e ajuda nas tarefas domésticas. Então, durante o jantar, Mito questiona Gon, perguntando se ele estava chateado por não ir com Jin em sua expedição. E Gon responde a isto, afirmando que mesmo que ele fosse com Jin, ele provavelmente ficaria em seu caminho. Mas diz que se talvez ele ainda pudesse utilizar o seu Nen e sentir por si mesmo a força e grandiosidade de seu pai, talvez as coisas fossem diferentes. Quando Mito concorda com Gon e diz que Jin não tinha as qualidades de um pai, Gon afirma que é verdade, mas que ele também não tinha as qualidades que se espera de um filho, ao qual Mito rejeita violentamente. Gon ri da situação e afirma que só estava brincando. E quando ele se acalma, ele olha para o copo de água na sua frente e diz que nunca quis estar com Jin porque ele era o seu pai. Em vez disso, ele queria ficar com ele para sentir a força e grandiosidade de Jin com sua própria pele. Mas ele não podia mais fazer isso porque perdeu sua habilidade de usar o Nen. Mito resume a conversa afirmando que agora ele estava ali com ela e sai da sala apenas para voltar com duas enormes pilhas de papéis, informando que esses papéis eram os documentos que Gon deveria preencher, aos quais Gon recua de maneira bem cômica. Talvez ser caçador fosse mais fácil do que ser filho. Por fim, encontrar Jin era seu único objetivo, mas uma coisa nesse encontro Gon não fez e isto o deixou com uma semente de curiosidade. Ele queria realmente sentir o poder da aura de seu pai. Enquanto isso, de volta ao covil da equipe de expedição de Beyond Netero, Jin encontra um membro que informa que a equipe de expedição se dividiu em dois grupos, aqueles que não aceitarão o dinheiro de Jin e aqueles que irão. E ele então afirma que com essa desunião acabará sendo levado o caos para a equipe. Nenhum deles seguirá uma única ordem de Jin, então afirma que como foram contratados por Beyond, Jin poderia considerá-los como mediadores e não importava se eles os desprezavam ou não. Outro membro então confessa que mesmo se eles se unissem, eles não seriam páreo para confrontar Jin. Mas Jin responde os cortando e interrompendo que eles não podiam enganar a ele e afirma que todos ali eram especialistas. Ele então começa a fazer uma análise que espanta todos na sala. Sua razão para acreditar que os membros da equipe de expedição de Beyond são especialistas é porque Beyond Netero era um gênio e planejou esta viagem com muita antecedência e cuidado. Então todas as pessoas ali na sua frente com certeza tinham poderes únicos e necessários para um ambiente perigoso e desconhecido. Manter Pariston como vice-presidente sempre foi parte do plano, simplesmente para restringir os movimentos de Netero enquanto vivo. E nesse tempo, Beyond veio afiando as suas garras. Por fim, Jin diz que pagará todos antecipadamente para que o grupo o siga como o número 2 definitivo. Pariston assiste tudo e confessa a si mesmo que o processo de pensamento de Jin era semelhante ao dele e que esta pode ser a primeira vez que ele realmente acabe odiando alguém. Ele então se pergunta o que poderia fazer com alguém que ele sinta ódio.
Mudamos para uma discoteca onde duas belas mulheres são convidadas para o hotel do príncipe Tseridonihi. E elas aceitam o convite. Ao chegarem ao hotel, ficam maravilhadas e perguntam ao príncipe se ele morava lá sozinho. O príncipe responde dizendo que ele nunca se sente realmente só e pediu às meninas para lhe contar um pouco mais sobre as suas histórias. Mais tarde vemos o príncipe tomando banho enquanto fala com alguém chamado Mark ao telefone, onde ele reclama sobre as garotas que foram ao seu apartamento e como elas eram alheias ao que estava acontecendo ao redor do mundo, só se interessando por coisas fúteis. Ele então pede que ele envie outro par de mulheres. O banheiro inteiro então é mostrado e está coberto de sangue, mostrando que o príncipe matou as duas garotas e que provavelmente estas não eram a sua primeira presa. Enquanto isso, no seu escritório, Shido recebe ordens do diretor da API para fazer Byo Netero assinar um contrato dizendo que se ele quebrar qualquer uma das regras, pelo menos uma vez, passará a vida inteira na prisão. Ele concorda com as regras do contrato, dizendo que não vai quebrar nenhuma delas e o assina. Com um sorriso no rosto, Beyond afirma que só restam três coisas para ele: capacidade, meios e um contrato. Enquanto isso, de volta ao carro onde temos Kurapika e Mizaston juntos, Mizaston pergunta a Kurapika o que eles vão fazer com o príncipe de Tseridonihi depois que eles pegarem os olhos escarlates de volta, ao qual Kurapika responde que ele não se importa, tudo que ele quer é ter os olhos de volta. Mizaston questiona novamente, desta vez perguntando o que ele fará se o príncipe vier a resistir. Kurapika responde a isso dizendo que ele encontrou duas pessoas que disseram que preferiam morrer a dar a ele os olhos. Então afirma que nenhuma dessas duas pessoas estava mortos, mas ambos tiveram uma mudança de opinião. E afirma que tinha certeza que o príncipe seguiria esse exemplo. Mizaston finaliza a conversa apenas dizendo a Kurapika que ele espera que, sinceramente, Kurapika esteja certo.